Moi, si je pouvais aller coller mes fesses sur une île déserte, j'hésiterais pas une seconde. Si tu veux aller croupir sur une île déserte, t'es pas heureux? Je viens d'envoyer un handicapé dans le fossé. J'arrive. Vous faites quoi dans la vie? En général, quand je le dis, ça jette un froid. Moi, j'ai rien besoin de dire pour que ça jette un froid. Vous êtes content? Olá, inscritos do canal Caçadores de Cinema. Meu nome é Paulo e hoje estou aqui para falar sobre o filme Mentes Extraordinárias. Distribuição California Filmes e apoio Cine Assessoria. O filme que estreia no dia 19 de maio nos melhores cinemas, lembrando que sempre tem que consultar a programação da sua cidade, mostra dois homens completamente diferentes que acabam se encontrando em uma ocasião. O filme flerta muito com os filmes que a gente assistiu, até essas produções francesas como Intocáveis, ou as produções americanas como Antes Só do Que Mal Acompanhado, Um Parto de Viagem, ou mesmo até Central do Brasil, porque o filme também tem um pouco de road movie, né, que é aqueles filmes de estrada. Né? E o encontro desses dois homens, né, com personalidade completamente distinta, né, acaba um somando ao outro, ou seja, né, aquela velha fórmula de vários filmes que, como eu mesmo disse, né, como citei aqui, em que os opostos sempre se atraem, né? E nesse caso, cria-se uma grande amizade entre ambos. Né? A produção, muito bem cuidada, lembra também muito o outro filme que eu acabei de esquecer, O Intocáveis, que também é uma produção francesa. Né? E eu acho que é uma grande opção assim, do cinema francês de trazer grandes entretenimentos. Né? Comédias assim, com toque dramático bem leve, né? que faz com que todo mundo consegue, de certa forma, absorver, né, a proposta que o filme está passando para a gente. E Mentes Extraordinárias traz exatamente isso, né, da gente sempre começar a olhar o outro, né, não tendo aqueles velhos preconceitos. Né, que a gente, né, e isso aí faz com que soma não só o que é visto na tela, como também nos ajuda também, né, a absorver também e também no nosso cotidiano também, de como a gente possa, né, conhecer do outro, né, novas experiências, né, novas amizades, né, e que isso só vai somar futuramente para a gente. E Mentes Extraordinárias traz exatamente isso. Né, os dois personagens, né, que nunca se encontraram, né, acabam criando uma boa relação, né, de amizade, né, e além, é claro, né, causando várias confusões também. Quem assistiu o filme vai ver que o filme tem esse tom bem leve, né? E também tem um tom da dramaticidade também que o filme sempre traz. Né? Sempre essas comédias começam sempre com grande alegria, depois dá aquela queda ali um pouco do drama, mas eu acho que o Mentes Extraordinárias é uma ótima opção. Tá certo, pessoal? Fica atento aí às dicas aí do canal Caçadores de Cinema. Não deixe de deixar seu like e até mais com novas dicas aqui. On est tous embarqués comme dans un train. On ne sait pas où on va. On ignore tout de la destination, mais on est à bord.